Chegada tarde, amigos, aqui é o Corrosivo, direto hoje, claro, né? Direto aqui do Brejo. E Brejo, claro que só pode lembrar uma pessoa. A festa dos melhores do ano aqui de Sete Lagoas, junto com meu amigo Sapolino. E aí, Sapão? É, beleza, velho. Tava aí na luta, né? Tentando fazer cada dia melhor as coisas aqui em Sete Lagoas e na região. E aí, Sapo, a festa de 2007, tô vendo aí vários pilotos de toda a parte aqui de Minas Gerais, o pessoal de BH, o pessoal de Betim, vem aqui prestigiar a sua festa. Afinal, o campeonato de 2007 foi, assim, um dos mais esperados aqui da região nossa. É, graças a Deus foi um sucesso total, né? E então, veio muita gente de fora, principalmente na parte do Enduro, o pessoal de Divinópolis, de Nova Serrana, Betim, Contagem, Itaúna e várias outras daqui, sempre com a gente. E o Sapo fez um trabalho muito interessante. Esse material que ele recebeu de ajudar do Trio Clube, ele fez uma doação. Sapo, para quem você doou esse computador? Eu queria agradecer, né, essa homenagem que eu recebi do Trio Clube através da Microfit, por ter participado não só do Enduro da Independência, mas como do Enduro Diamante. E fiquei muito honrado em receber esse computador e estou repassando ele para a Vila Vicentina. Exatamente, para a Vila Vicentina aqui de Sete Lagoas, que é uma entidade que ajuda aí as pessoas, né, os idosos, e é um belo trabalho. Claro, Sapo, só para a gente fechar aqui, 2008, promete muita coisa aqui para a turma, fala aí para a nossa TV, o que o pessoal pode esperar aqui na região de Sete Lagoas? Ó, a gente está preparando para 2008 muitas novidades, uma coisa assim, que a gente não vai poder falar agora, que ela vai ser lançada no site, no www.frogavolt.com.br. E vocês acessem que logo, logo já estará no ar as novidades para 2008, tanto do Cross Country como do Enduro. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado e fiquem com a festa aí dos melhores do ano aqui de Sete Lagoas, da Copa Frogger. E claro, logo, logo a gente volta. Porque o nosso câmera aqui fica meio perdido. E vai pra lá, vem pra cá e não sabe pra onde vai. Mas é isso aí. Ficam com vocês aí. Ficam com as imagens da festa, com a premiação. E claro, daqui a pouco a gente volta com novas coisas. E Jeca, quer falar alguma coisa aí, Sapo? É, eu queria agradecer ao pessoal do Trem Clube, ao Léo Corrosivo, que tá com essa nova atividade aí pra gente nos treineiros, né? E agradecer em especial o Jeca Joia, que com os outros esse ano a gente vai fazer uma parceria e vamos botar a bola pra frente pra quebrar. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com as melhores cenas e daqui a pouco tem muito mais coisa aí. Mulher bonita, mulher bonita e mulher bonita. Valeu, gente. Até mais. Vamos lembrar aqui o seguinte, nós tivemos aqui em Sete Lagoas a prova também de Cross Country, que teve uma parceria junto com o Trio Clube e, claro, a prova também do Sapão. E o mais interessante disso, que o Sapão fez uma coisa muito bonita. Toda a parte dos ingressos, espera aí, eu vou deixar o próprio Sapo falar. Vai lá, Sapo, fala aí pra turma. É, além da gente estar passando esse computador que foi fornecido pelo Trio Clube para a Frograf Road, para a Vila Vicentina, todas as provas do Cross Country que a gente faz aqui em Sete Lagoas, quando é dentro de um circuito fechado, de um parque fechado, a renda, não só dos pilotos, mas como do público que vai para assistir, ela é revertida também para a Vila Vicentina. Carismático, é um cara que você vê a presença de todas as famílias, todo o pessoal que está participando, deu a lotação aqui na Grupo Total para poder prestigiar o evento. A Copa Frog não deixa nada a desejar, o Sapão está de parabéns, é muito organizado. O Sapão, a Copa é um sucesso, levantou Sete Lagoas, vem gente de todos os lugares da redondeza, o Gino, na turma dele lá de Vinópolis, Itaúna, Matheus Neme, muita gente de Belo Horizonte, Jader, Vanderlei, enfim, Humberto, Sabrina, é uma grande família.
família. Hoje a gente pode falar que Sete Lagoas está co-irmão de Belo Horizonte, é co-irmã da gente no Trail Clube. É isso aí, galera. Daqui a pouco eu vou entrevistar também ali o Gino e outros pilotos. Espero que vocês estejam gostando. Logo, logo a gente volta. É, galera, e claro, na terra do sapo, né, onde vive o sapo, mora o Girino. E claro, lembrando de Girino, eu lembrei do meu amigo Gino. Que coisa tosca, hein, Gino? Que rima terrível essa. Gino, Girino. É isso aí, é isso aí. Nós estamos aqui com o sapo, um cara fantástico, que está aí no esporte por amor, gosta igual a gente, igual o Léo, que a gente está aqui porque a gente gosta de motocicleta, gosta de natureza, gosta de trilha. E ano que vem, esse ano agora, o sapo tem tudo aí para fazer mais um ano de campeonato igual esse ano, fantástico. É claro, né? Falando mal do sapo aí, aqui. Aí, a peça. Chegou! O sapo e o Girino. O sapo chegou, saiu do brejo e veio aqui pro seco. O sapo e o Girino. É o Girino. O seco.